E é hora de esporte aqui no Jornal TV Sul e nesta quarta-feira a gente está recebendo aqui uma caravana do pessoal da Associação Esportiva Guaxupé, porque na semana passada eles foram campeões de um torneio de base na cidade de Mongaguá, no litoral de São Paulo, e o Sub-11 foi o campeão, né? Sub-11 foi o campeão e o Sub-13 foi o vice-campeão. Eu vou pedir para o Clélio Doce Alves colocar para a gente aqui. Olha quantos troféus eles trouxeram para a gente. Aí você está vendo na imagem aberta. Vamos pegar aí, então, fechado aqui o maior, tem o menorzinho ali. Tem um outro que já está mais corroído ali, que eles entraram no mar, então o sal já comeu todo o troféu. E um troféu ali também. O que é aquele troféu maior ali, o Giovanni? Aquele troféu é atleta revelação, né? O destaque do Sub-15, certo. Que ficou com o garoto Riquelme do Sub-15, que daqui a pouco estará aqui com a gente. Muito bacana. Bom, você já viu, nós estamos aqui recebendo alguns convidados. Primeiro o Giovanni dos Santos, que é o coordenador do time, treinador. O Luquinha, de 9 anos, que está voltando aqui para falar. Falador, mas está falando muito. E o outro é o Cauã, de 11 anos, que também estava na categoria Sub-11. Giovanni, obrigado mais uma vez pela tua presença aqui. Vamos falar então sobre esse torneio. Como que foi a ida de vocês até Mongaguá? Foi um torneio enxuto, 4 times, mas vocês se sagraram campeões. Exatamente, Vitor. Primeiramente, agradecer novamente pela oportunidade que você vem dando pra gente. É uma honra. Queria te prestar uma simples homenagem da Associação Esportiva Guaxupé. Oh, muito obrigado. Que é a foto dos meninos na praia, olha, né? Olha que maravilha. E junto um com a sua foto. Com tudo. Muito obrigado mesmo. A gente que agradece, porque é muito importante essa oportunidade que vocês dando aí, vem dando aí para as categorias de base da Associação Esportiva Guaxupé. Legal. Então, Vitor, antes, né, da gente ir para essa Copa em Mongaguá, eu tinha vindo na TV com os meninos aprovados do Corinthians. Uhum. E eu frisei que a gente iria para a Copa de Bueno Brandão, né, a Copa Futuros Craques. No decorrer dessa preparação para a Copa de Bueno Brandão, me chegou novamente o convite para Mongaguá. Uhum. Né? Mongaguá é uma Copa muito difícil, porque essa época é época de chuvas. Certo. E como eu tive lá em 2016... eu lembrei de todas aquelas dificuldades que nós passamos. Uhum. Só que o interessante no nosso modo de trabalhar, o que eu venho visando já faz algum tempo, é colocar esses meninos, né, os garotos, a gente colocar eles na vitrine no estado de São Paulo. Uhum. Porque o estado de São Paulo realmente ali é a vitrine para esses meninos. Então deixamos a Copa de Bueno Brandão, que sem dúvida é uma Copa muito boa, né? Só que até mais fácil um pouco, porque a premiação lá é ouro, prata e bronze, né? Então dificilmente a gente vai e não ganha o troféu. A gente até mostrou ontem aqui no Jornal TV Sul que o pessoal do Parque dos Municípios ganhou, inclusive o Sub-9 e o Sub-11 ganharam troféus lá. Isso, inclusive o ano passado também eu fui campeão com o Sub-13, né? Certo. Eu trouxe o troféu de lá também. Certo. Então o que que acontece? Nessa Copa de Mongaguá eu já sabia algumas dificuldades que iríamos enfrentar, mas mesmo assim resolvi com os pais colocar esses meninos na vitrine, que foi uma baita de uma vitrine, né? A gente não teve um jogo que nós não jogamos debaixo de chuva. Uhum. Mas conseguimos aí um bom resultado. A classificação veio com jogos difíceis, de 1-0, tudo 1-0 até chegar à classificação. No jogo das semifinais, os meninos venceram a categoria da equipe do Primavera por 4-0, Luquinha. 4-1 Sub-11 e o Sub-13 4-1 também, né? E fomos para a final já no sábado. Uhum. Enfrentamos a boa equipe do Primavera A, né? Pegamos o outro time do Primavera, onde sagramos-se campeão pelo resultado de 2-1. De 2-1, né? Ganhamos de 2-1 do Primavera A, e o Sub-13, infelizmente, acabou perdendo ali, né? Não suportamos a pressão da torcida, que foi uma pressão muito forte, e debaixo de chuva também, com todas aquelas dificuldades, acabamos perdendo e ficamos com o segundo lugar. Bacana. Deixa eu ouvir dos meninos aqui. Ô, Luquinha, você falou que ia falar bastante, eu quero botar isso à prova. Tô brincando. Como é que foi lá a disputa do campeonato para vocês? Muito bom. Foi bom? Vocês enfrentaram quantos times no Sub-11? 4 times? 4 times?
A dificuldade maior, o que foi? Foi a chuva? Foram os adversários? O que foi o mais complicado para vocês? A chuva. Choveu muito. Aproveitou? Gostou de ter ido ao mar, pelo menos? Gostei. Já conhecia o mar? Conhecia? Não. Não? Não conhecia? Ô, Giovanni, você falou que ele pensava que a água do mar era doce? Não, é uma brincadeira que a gente sabia, faz não? com eles. Ele já sabia, né? Já foi com a noção, mas... Tomar nunca... água do mar. Isso. O melhor dessa viagem foi isso, Vitor. Foi apresentar o mar para diversas crianças pela primeira vez, que a gente via no rostinho deles ali, o tanto que eles ficaram impressionados, né? Então foi muito gratificante essa viagem, por esses motivos, né? Para você ter uma ideia... Choveu em todos os jogos, só que na hora de ir para a praia saía aquele sol maravilhoso e dava praia todos os dias. Para aproveitar sempre dá certo. Deixa eu ouvir do Cauã. Ô, Cauã, me conta, como que foi essa disputa de campeonato para vocês? Não foi fácil e nem muito difícil, mas a chuva prejudicou bastante a gente e no final nós conseguimos sair com a vitória. Você acha que foi o mais difícil, a chuva? Foi mais difícil a chuva e como os adversários, mas igual de pé juntos conseguimos ganhar essa partida. E como que é? Você já tinha viajado num torneio com a associação ou não? Já, eu fui para a Copa Corinthians e fui para Machado. Para Machado também. É, viagem muito longa, cansativa, mas como que é voltar com um troféuzão desse? É alegria e seguir sempre em frente para trazer mais troféu para a Iguaxupé. Maravilha, coisa boa. Então a molecada tá se espelhando. Você joga de que posição, Cauã? Eu jogo de atacante, mas lá no... Nós estávamos sem volante lá no Mangaguá, e eu joguei de volante. Maravilha, então jogou de volante. O Luquinha, eu já vi aqui, o Luquinha, não lembro... Você joga do que mesmo, Luquinha? Tacante. Tacante, é verdade. Tá certo. Fez gol? Não. Não fez gol? Fez gol? Não. Tá bom, pelo menos ajudaram o time. É o que importa, lógico. Bom, nós vamos ter que ir para um rápido intervalo. Eu vou agradecer o Luquinha, vou agradecer o Cauã. É, daqui a pouco vão vir os meninos aqui do Sub-13... Isso. Né? Quem que vai vir aí daqui a pouco? Vem o Rafinha e vem o Riquelme. Rafinha e Riquelme. Nome de craques os dois. Luquinha, obrigado. Parabéns. Cauã, obrigado. Sucesso. Continue jogando bola bastante. E nós estamos de volta com o TV Sul Esporte Especial dessa quarta-feira, falando sobre o título da Associação Esportiva Guaxupé na cidade de Mongaguá, com a categoria Sub-11 e... o vice-campeonato com o pessoal do Sub-13. Agora, nesse segundo bloco, nós estamos recebendo o pessoal do Sub-13. Lá na ponta está o Rafinha. Valeu pela presença, Rafinha. E aqui no meio tem nome de craque, Riquelme, o meio atacante da equipe do Sub-13. Vou começar conversando com vocês. Vou começar pelo Rafinha lá na ponta. Como é que foi para vocês terem ido disputar esse título? Não saíram com o título, mas o vice-campeonato está de bom tamanho para vocês? O que você acha? Já foi bom, por causa que os quatro times, era quatro times fortes, e nós conseguimos sair vice-campeão. Temos que agradecer muito. Já tinha viajado com a associação para algum torneio ou não? Ainda não. Ainda não? Eu tô estreia, então, em torneios fora. Eu perguntei isso para os meninos, o que foi o mais difícil? Campo, a chuva. É muito diferente jogar com chuva, assim? Fica mais pesado mesmo o campo? É, a bola corre mais, fica muito pesado o campo. Entendi. Ô, Riquelme, me fala aí, mesma coisa, como que foi pra você ter ido, já tinha disputado torneio com a associação? Já. Fora? Pra onde você tinha ido? Copa Corinthians, né, em São Paulo. Pra Copa Corinthians. E, de novo, vocês viajaram, foram longe, conseguiram chegar no segundo lugar. A tua alegria, alegria ou não tá contente com o segundo lugar? Muita alegria. Mas vai parar no segundo lugar ou quer disputar mais pra ganhar mais troféus? Quer disputar mais. Ô Giovanni, me conta, como é que foi a campanha dos meninos do Sub-13? Então, a campanha deles não foi diferente, né? Como foi os jogos muito difíceis, foi 1-0 até chegar nas semifinais, né? Uhum. E depois enfrentaram novamente os donos da casa, né? Certo. Na semifinal eles ganharam de 4-1, né? E na final chegaram a perder de 4-3. Então, um gol de diferença numa torcida que a todo momento pressionaram,
né? Já a chuva, campo pesado, os meninos de lá, como moram lá, eles conhecem muito bem até as poças na onde a bola para, né? Eles evitam deixar a bola naquelas poças. E como a gente não conhecia o campo, então pesou muito isso também, né? Por mais que a gente falou para os meninos, tem que levantar a bola, porque nessas poças a gente tem que evitar. Mas como a gente não tinha conhecimento do campo, que é o conhecimento que eles tinham, eles ganharam mais pelo conhecimento do campo, né? Do clima que estava ali, da nossa equipe, porque time, acredito, e foi provado na classificação aí na semifinal, que time a gente tinha para ganhar deles, e bem ganhado. Bacana, então o pessoal do Sub-13 conquistou um belo resultado também, um vice-campeonato. E nós estamos chegando ao final da nossa entrevista, Giovanni, mas vou pedir para o Clélio, dá uma fechadinha aqui na mão dele, você está com um papel aqui na mão? Torneio Internacional, dá mais um zoom aqui para gente, Clélio, aqui em cima, olha só. Torneio Internacional de Futebol Brazuca Cup 2019. Juan Cayo no Peru, de 18 a 24 de fevereiro. Eu falei na escalada do jornal. O que é isso que vocês conseguiram aí, esse convite? É isso mesmo? Vocês vão disputar um torneio no Peru? Como é que é? É isso mesmo, Vitor. É com muita alegria, uma satisfação muito grande. Que foi eu ter recebido esse convite e ver que os nossos trabalhos lá em São Paulo, né, levando os meninos para essa vitrine em São Paulo, para você ter ideia, tem gente que vai nos campos assistir os nossos jogos, porque sabe que nossos meninos são bons. Então o convite até está bem frisado aí, né? Que eles sabem, eles ficaram sabendo que do nosso grande trabalho, né? Que aí em casa está em espanhol. Então o que acontece? O Washington é um dos organizadores desse evento que já está no calendário de Peru há muitos anos. Né? Eu tinha conhecido ele no Santos, quando eu fui fazer jogos avaliativos no Santos, e depois eu fui rever ele na Copa Corinthians lá em São Paulo. Né? E ele ficou, ele já tinha prometido que já estava acompanhando os nossos trabalhos, né? Que estava esperando um momento oportuno para nos convidar. E o convite veio com uma satisfação muito grande, porque a gente ganhamos uma bolsa. Né? A gente entende que o mais caro num país desse, numa viagem dessa, seria o hotel, o transporte interno, que a gente teria que locar lá, e a alimentação. Certo. Então a gente ganhou por esse brilhantismo, né? Queria agradecer aqui todas as crianças, agradecer os pais, que esse convite veio através dos trabalhos que os filhos e o empenho dos pais está junto com a Associação Esportiva Gospé. Então a gente já está empenhado, já fazemos orçamento das passagens aéreas, e a gente está super empenhado em ir para o Peru. Bacana. Inclusive, já gravei um vídeo para eles, né, que é a exigência da Copa, a gente mandar um vídeo em espanhol, né, confirmando a participação na Copa. Né? Eu já mandei esses vídeos para lá, tive uma pequena dificuldade com o espanhol, mas demos um jeitinho mineiro e brasileiro ali, já mandamos para eles. Então, a Associação Esportiva está inscrita na Copa Peru, que acontecerá dia 18 de fevereiro a 25 de fevereiro, e queria aproveitar o espaço também para pedir aí e avisar os amigos aí de Guaxupé, que não são poucos, né? Há várias empresas que a gente tem aí que acredita e confia na Associação Esportiva Guaxupé. Estaremos aí nas empresas visitando para a gente ver o que pode ser feito aí em termos de colaboração e apoio para a estadia nossa aí no Peru. Bom, aqui está falando, a Brazuca Cup é um torneio internacional de futsal. Futebol. De futebol, desculpa. Em que participam mais de 50 equipes de futebol de toda a América Latina. Nesse sentido, seria um grande prazer para o nosso comitê organizador poder contar na próxima edição do nosso torneio com a participação da Associação Esportiva Guaxupé, AEG. Muito bacana. Então, quem puder também já ir querendo ajudar, se dispor a colaborar com essas passagens, vai ser realmente... Se você puder frisar esse dizer aqui, Vitor. Nos consta que seu clube realiza um grande trabalho com jovens de sua comunidade e, sem dúvida, seria uma experiência incrível para esses jovens e um grande reconhecimento a este trabalho que leva anos para ser desenvolvido em favor da integração social através do futebol. Muito bacana. Então, parabéns, Giovanni, mais uma vez. Muito obrigado. Estou muito feliz mesmo, né, e otimista. Não teve até hoje algum convite que a gente não deu conta de cumprir, né? E eu espero, com a ajuda dos meus parceiros aí, Deus em primeiro lugar, e os pais, né, que vão acompanhar a gente também,
que a gente não vai sozinho com as crianças. Então eu espero aí que Deus possa abençoar e nós possa cumprir esse, mais esse desafio. Giovanni Santos, coordenador da Associação Esportiva Guaxupé, Riquelme, vice-campeão no Sub-13, o Rafinha, vice-campeão no Sub-13, muito obrigado. Meninos do Sub-11, venham cá, peguem os troféus de vocês como destaque, como campeões, meus parabéns. É, lembrando, Vitor... Rapidinho, porque a gente tá com tempo. Tá, lembrando que os troféus ficou para eles, né? A gente fizemos um sorteio, né? E os troféus é dos atletas. Giovanni, parabéns mais uma vez. Portas da TV estão sempre abertas para você. Muito obrigado, eu que agradeço e agradeço o Ricardo aí por estar dando essa oportunidade para a gente. É uma honra. E agradeço o troféu aqui, que vai ficar aqui na TV, em reconhecimento à nossa ajuda. É um prazer sempre.